Segunda-feira, 4 de agosto de 2014, Praia do José Menino em Santos, numa noite que parece verão. Segunda-feira hoje, hein? Olha só, o mar tranquilo na Praia do José Menino. Estamos aqui no Emissário Submarino, a plataforma do Emissário Submarino, tradicional point de surf de Santos. E aqui o oceano, olha aí, hoje o mar está tranquilo. Vamos escutar um pouquinho do som do mar, olha só. É legal, né? E as luzes da cidade de Santos nesta noite de segunda-feira. Se a gente focalizar ali no alto mar, a gente vai ver umas luzinhas. Essas luzinhas são os navios lá embaixo, ancorados na Barra de Santos, aguardando aí o Porto de Santos. E o som do mar, que é um som gostoso, né? Revigorante, relaxante. É isso aí, pessoal. De Santos, emilio.blog.br. Um grande abraço.